Fala galera, tô aqui no Jeep Compass. Esse aqui é um T270. Vou mostrar pra vocês a causa do barulho por baixo, tipo um rangido. Você mexe, dá um rangido na hora de sair, na hora que você vai entrar na garagem. Coisa simples, é só o protetor. Ouve pra você ver, ó. Ó, onde que eu tô com a mão? Galera, esse barulho é coisa simples de você resolver, certo? O protetor dele, olha pra você ver, é muito grande, ó. Ele pega daqui da frente até lá atrás. O que eu faço para resolver? Eu solto esses parafusos, ele é cabeça 10, bato um lubrificante nele, certo? E coloco outro parafuso. Aqui atrás ele é aberto. Aqui eu troco o parafuso, ponho um com a argoela mais larga. Aqui também, tá vendo? Ele é aberto, o protetor é aberto. É normal ser assim, entendeu? Vem de fábrica assim aberto. Eu vou e solto o protetor, tiro o parafuso, passo um lubrificante, ponho um com a argoela mais larga aí. Beleza? Aqui também eu tiro, passo um lubrificante. E aqui na frente também é um. Tiro, passo um lubrificante, monto de novo. Vocês viram o barulhinho? Esse barulhinho dá na hora de você manobra, ó, ó. Coisa fácil, às vezes o cara quer trocar as coisas, gastar. Beleza? Coisa simples você resolve. Grande abraço, pessoal. Valeu, até a próxima.